O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Olá, bem-vindos a mais um Cine Federal. A relação entre os homens e as leis sempre serviu de mote para as artes. No cinema, filmes emblemáticos como O Julgamento de Nuremberg, Doze Homens e uma Sentença e Glória Feita de Sangue discutem a aplicação da justiça sobre diferentes temas. Esse assunto é abordado pelo crítico de cinema Marden Machado em seu novo livro Cinemarden Marden vai aos tribunais, que apresenta um importante guia aos interessados em se aprofundar nesses aspectos do cinema. Eu tenho o prazer de recebê-lo aqui novamente em nossos estúdios para debater esse assunto. Marden, seja muito bem-vindo mais muito uma obrigado, vez ao Cine um Federal. Obrigado. É, como que você foi juntando uh, esses filmes, né, para fazer o, o para compor o livro, né? São 420 filmes e 30 séries que você cita que tem esse, essa temática né, do, do, dos tribunais ou, enfim, que tem uma relação com a lei. Né? Como que você foi fazendo essa compilação? Ó, eu já tinha escrito anteriormente dois guias, mas uhum. de gêneros variados, né? uhum. Não, nada temático. E aí veio a ideia, depois do lançamento do segundo guia, de, de repente, montar um guia temático. Mas assim, que tema? Eram muitas opções, ainda tem outras em estudo para futuros uhum. guias. Mas até por conta da minha experiência de mais de 30 anos como servidor da Justiça Eleitoral, uhum. onde eu convivo diariamente com desembargadores, juízes, advogados, eh, candidatos, assessores jurídicos, foi meio que natural uhum. usar filmes com temática jurídica e política. Né? Tem alguns filmes uhum. que são políticos, mas com um viés jurídico também muito forte. Como o Z, por exemplo, do uhum, Costa Gravas. Sim. Então, foi meio que natural esse tema ser o escolhido para esse primeiro guia. Só que ele tomou um corpo muito maior do que eu imaginava inicialmente. Numa, no primeiro momento, eu listei pouco mais de 100 títulos que eu uhum. lembrei, aqueles uhum. mais emblemáticos Sim. como esses que você já citou, uhum. Doze Homens, Uma Sentença, O Veredito, uhum. Filadélfia... Uhum. são filmes assim que estão mais testemunha de acusação do Billy Wilder, são filmes que estão mais já no imaginário gente, eu... uhum. coletivo das pessoas, quando você fala assim de filme de tribunal e esses primeiros 100 títulos que eu selecionei efetivamente são filmes que têm boa parte da sua ação concentrada no tribunal tem uhum. o sol o sol uhum. é para todos também do robert mulinga mas aí quando eu comentei com, com essas pessoas com que eu convivo diariamente o, o tema do livro se começar a perguntar ah, e, e filme tal e aquele filme uhum. e aí eu vi que existiam vários títulos que eu não havia listado Lembrado, inicialmente <laughs> e aí comecei a anotar esses títulos e pesquisar outros, quando eu dei por mim eu já estava com 400 títulos uhum. disse, bem, vou ter que est estabelecer um limite o meu filho, que é bacharel em direito, meu filho caçula sugeriu, pai, você podia citar também séries de TV disse, não, eu posso até citar algumas eu não uhum, vou uhum. entrar nessa seara porque aí já, aí já complica muito tem que falar das temporadas, ah, das subtramas sim. e tudo, não, é uma coisa mais complexa, Entendi, então. daí te seria, teria que pensar também, né? Mais 420 oh, citações assim. aí, né? E aí as séries de TV entram com uma espécie assim de faixa bônus. Faixa bônus, ok. E aí eu só cito o nome da série, com o criador e o período que ela, que ela foi veiculada, o elenco principal e pronto. Nem dou um resumo do que que trata. Uhum. Apenas que elas tratam da questão jurídica, né? Entendi. E aí ficou no final 420 filmes. Uhum. Fechou. E, mas se você pensa, antes da gente entrar aí nos filmes, que é a grande série aí do, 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 do livro, né? É... Se a gente pensa, esses, essas séries, elas muito se basearam no cinema, né, para existir. É, algumas né? delas, sim, até se inspiram em alguns uhum. filmes ou, ou utilizam uma estrutura pensada de algum filme e desenvolve uhum. como série. Porque essa questão jurídica é muito rica para você desenvolver. E uma série, se você bota um, um, um escritório de advocacia, ou aquele advogado idealista que trabalha pro bono, que quer defender as causas dos oprimidos, pô, isso dá pano para manga para uhum. várias e várias temporadas, uhum. né? É barato de produzir, né? Você precisa ter, sim, um, escritório tem ter um escritório lá. Tem é um escritório basicamente Tem que ter um figurino legal, né? <laughs> sim, Normalmente sim, sim. o advogado tá de terno tá A não né? ser que seja um advogado excêntrico, como tem como é o caso do James Woods no filme Justiça Corrupta, uhum. que ele tem um visual meio hippie, uhum. mas aí tem a ver com a personalidade uhum. dele, mas normalmente o advogado usa um terno. De certo. Não é por acaso que tem uma série de TV que se chama Suits. Suitz, ah, é... sim, sim, sim. O Terno, né? O Terno. <laughs> né? É o terno. <laughs> tá ótimo. E assim, esse, esse filme de tribunal, ele, ele é um gênero, né? Vamos dizer assim, que mistura né, um pouco de, de, de várias coisas, né? Filme, filme policial, talvez um pouco de filme de ação, filme de suspense, um, pensa, drama. drama. Aí, certo? É. E, e e ela é bem localizada, a sua pesquisa, e acho que isso que é bacana. Né? Ela, você me falou que ela tem é, boa parte do, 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 dos filmes, eles são norte-americanos, né? Pois é, a maioria dos filmes que tem essa temática são produzidos nos Estados Unidos. Até porque, não sei se essa pesquisa ainda está valendo, mas teve um tempo em que eu vi uma pesquisa que 80% dos advogados do mundo estão nos Estados Unidos. Uhum, uhum. Eu certo. não duvido, Eu não sei se seja mais 80%, mas, mas que há um, um uh -huh. com certeza o maior número de advogados do mundo está mesmo nos Estados Unidos, isso é fato. Uh -huh. Lá qualquer coisa é motivo para você entrar na justiça Sim. abrir uma ação, o que seja. E isso se reflete também nos filmes. Uhum, uhum. A maioria dos filmes, e nesse guia, perto de 80% dos filmes que estão nesse guia são filmes americanos. Tem uhum. filmes argentinos, filmes mexicanos, filmes europeus de vários países da Europa, da Espanha, da Itália, do, da Inglaterra, da Alemanha, da França. Uhum. Tem alguns filmes também orientais, alguns filmes brasileiros, mas a maioria, sem dúvida alguma, é, são filmes americanos. E eu até essa semana, conversando com alunos de uma turma de direito da faculdade Dom Bosco, né? é, uma das coisas que a gente discutiu é de que nós sejamos estudantes de direito, advogados ou operadores do direito, como se diz nós estamos mais familiarizados com o linguajar, com aquele comportamento uhum. do advogado, do operador de justiça americano, uhum. do que mesmo até com... e mesmo os estudantes, quando entram na faculdade, eles entram com aquela imagem do direito do americano, direito. aquela estrutura do, do júri, do juiz lá, uhum. da, do promotor, aquela... a, a forma de agir, Uhum. muito influenciada por esses filmes e essas séries americanas depois Sim. eles tomam um choque vê que é de realidade diferente. vê que no brasil uhum. tem algumas coisas semelhantes mas uhum. a, a, o processo é diferente a forma como as coisas são conduzidas também é diferente mas não deixa de funcionar sempre como um exemplo um, uhum. um, uma orientação ou um formato que você pode se espelhar para seguir ou mesmo tendo como parâmetro. Entendi, sim. E essa questão de como que é a imagem de uma coisa, né? Ela acaba influenciando completamente a nossa percepção sim. sobre a realidade. É né? até comum de alguém. A gente vê isso em alguns exemplos nacionais. É, isso é muito explorado, por exemplo, em seriados brasileiros, em novelas brasileiras, quando tem alguma injustiça, alguma coisa, a pessoa diz, eu protesto! E essa uhum. é uma figura. Característica uhum. ah, okay. uhum. Do, uhum. dos Estados Unidos, certo. não existe essa, uhum. essa coisa no direito brasileiro. Não adianta chegar no, no, mas, lá no, no tribunal e falar <laughs> o protesto. Não vai pois é, nada. A, <laughs> aquela outra máxima que a gente vê muito em filme policial americano, né você tem o direito de permanecer calado, uhum, tudo que uhum. você disser poderá ser usado contra vocês. No... <laughs> você sabe todos os direitos disso, né? o problema é que é lá nos Estados Unidos. Ah, nos né? Estados Unidos, não é aqui, mas é algo que está uhum. tão enraizado na nossa cultura por influência dos filmes e das séries de TV que não tem como a gente escapar, a gente toma como nosso também, com certeza. E assim, o que, o que os motes desses filmes, geralmente eles vão levar por, talvez pelo caso mais extraordinário, algo que seja fora da curva, um caso que alguém tenha sido julgado indevidamente. É, é existe aqueles erros clássicos jurídicos ou ou aquela velha máxima de Davi contra Golias, né? Uhum. Aquele Pobrezinho, coitado, que tem uma causa justa, mas enfrenta uma grande corporação, né? Hum ou mesmo a luta de um advogado abnegado que uhum. quer defender os mais fracos os necessitados ou até mesmo daqueles advogados inescrupulosos né são uhum. ótimos os chamados tubarões né uhum. são ótimos personagens e que movem boa parte desses filmes desse, desse imaginário desse né então imaginário. tem uma, uma construção de roteiro já muito semelhante em Sim, vários desses filmes e, né e a gente tava até conversando sobre isso antes de começar a gravação né não, é, não são filmes assim que exigem uma produção muito cara. Uhum. Os cenários são relativamente simples, fáceis de serem uhum. ajustados, montados, o que propicia também é, um custo de produção relativamente baixo e com histórias de carga dramática muito forte. Né? Uhum. Então é uma combinação. Que sempre costuma Ótima, funcionar. Sim, sim, é que custa pouco e dá bastante retorno. E dá né? bastante retorno. Certo. E no mundo inteiro se filmes circulam bastante. E assim, Madalena, é, conta pra gente. É, eu sei que assim, cê, eu, eu vou te perguntar daqui a pouco sim, os seus favoritos, e daí você vai passar sim. aí os 10, deve estar tá na ponta <laughs> da língua, mas me diga, é, ou, sei lá, algum exemplo de um filme que talvez subverta essa questão de, de não termina tudo bem, de repente. Ó, ou. um exemplo que... clássico é que linha gosto da linha que, é um, do gênero, que é um dos né? meus é. favoritos. Que é o sol é para todos. Uhum. Você vê, tem todos esses elementos de um advogado idealista, vivido pelo Gregory Peck, o Ericus Fint. Uhum. É, ele é um recém-viúvo, cuida dos dois filhos, ainda menino, a menina uhum. e um rapaz, ainda na faixa dos seus 10 para 11 anos, ainda muito jovens. Numa cidade pequena do interior do sul dos Estados Unidos, e ele é designado para defender um negro. A história se passa nos anos 20, uhum. numa época em que o preconceito era muito maior e declarado uhum. do que é hoje. E uma situação assim de fácil resolução uhum. na cabeça do povo daquela cidade. Uhum. Foi um negro que teria. É tentado estuprar uma, uma garota branca. Uhum. Então, já ele, ele morte, de cara já está condenado uhum. pela própria sociedade. E aí você vê a luta desse advogado idealista que defende aquele, aquele negro acusado. Uhum. Você vê também a questão é, de, idealista dele de fazer valer a justiça e o preconceito que ele sofre por estar defendendo aquele negro, que, na cabeça de muitos daquela comunidade, nem deveria ser julgado, já está uhum, condenado. Desde o início e não tem problema eu falar do fim do filme porque esse filme é de 1963. É, pô, se não é, pode me dar engano. um spoiler, dele. já tem venceu problema. o prazo do spoiler <laughs> dele. No final, claro, ele não ganha a causa, uhum. ele perde. O, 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 o acusado é efetivamente condenado uhum. e tem uma cena muito tocante no final do filme. A comunidade negra da cidade acompanha o julgamento e não tem permissão para ficar no térreo do tribunal. Eles uhum. têm que ficar na galeria. Uhum. E quando termina o julgamento, mesmo ele tendo perdido, apesar de ter apresentado uma série de evidências e ter feito um, um bom trabalho de defesa, ele não ganha a causa. Uhum. Mas todos os negros que estão lá ficam de pé quando ele sai do tribunal. E a filha dele, que está acompanhando tudo lá de cima também, está sentada no chão acompanhando o julgamento. Um dos senhores que está acompanhando pede a ela que se levante também. Uhum. E aí ela pelo mais por que me levantar assim? Porque o seu pai está passando. Uhum. Certo. Eu até digo na apresentação do livro que eu nunca tive a vontade de, de ser advogado uhum. algum dia. Nunca me interessei em, a verdade de conviver com isso, de ter até um bom conhecimento jurídico, uhum. por osmose, né? por conviver uhum. com isso diariamente. Mas eu nunca tive a vontade de, de ser advogado, de, uhum. de ser um operador do direito propriamente dito. Mas sempre que eu vejo o sol é para todos, e vejo essa cena e lembro da postura do Erika uhum. É Nesse, nesse é momento. Eu sinto. Eu gostaria de, de ser, ser um advogado como o Erika Zé. Valeria a pena, Valeria a pena fazer entendeu? todo o estudo ele de é ter uma tempo. figura uhum. inspiradora. Uhum. Uhum, certo. E assim, é, é uma coisa que move também essa questão do, do racial aí, move também o Doze Homens, né? Que Sim. é um dos grandes filmes. É a capa um, um do seu livro tipo, aí. Né? Um outro tipo de, de racismo, uhum. né? No caso, é mais um preconceito por ele ser um jovem pobre. Uhum. E, e se não me engano, até de, de uma família de imigrantes. Uhum. Tem toda essa certo. questão como subtexto e da mesma forma que no, no sol é para todos ele de cara já está condenado tanto é que Exato. quando tem a primeira reunião lá do júri o juiz alerta antes eles que o, a decisão tem que ser unânime os 12 tem que decidir igual não pode ter uma uma divergência na votação aí 11 começam a votar logo e já condenam o coitado e a figura do Henry Fonda Diz uma frase que é bem emblemática no filme assim: Eu tenho dúvida. Uhum. Ele disse: Não, mas tá tudo, tudo mostra que o rapaz é culpado. Disse assim, é, mas tem algumas coisas aí que não ficaram claras para mim. Eu queria conversar sobre isso. Uhum. E, e aí ele. Que se constrói, né? Ele se constrói a partir dessa dúvida dele. Uhum. Ele não compra a condenação de imediato. Uhum. Ele até acredita que ele efetivamente possa ser culpado, mas ele quer ter essa certeza. Uhum. Então ele propõe. Eles conversarem sobre isso, ver o que foi apresentado, analisar a, o que a defesa trouxe, para daí ele se posicionar uhum. conscientemente uhum. sobre o destino daquele garoto. E com isso vai tendo as reviravoltas, da reviravolta. É um espaço é, dramático só, né? Muito... Acho que isso que é interessante. É, né? o filme é inspirado numa peça de teatro, uhum. ele acontece inteiro, basicamente, dentro da sala do júri, uhum. com aqueles 12 homens zangados dentro, uhum. né? Que é uhum. o uhum. título original, 12 uhum. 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 Angry uhum. Man. Uhum. E o filme não tem esse ranço de teatro filmado, apesar uhum. de ser inspirado numa peça de teatro, de se passar praticamente inteiro dentro de um único cenário, com 12 pessoas em cena, mas o filme tem uma dinâmica, uma movimentação de, de câmera, de posicionamento, de. É, marcação desse elenco ali dentro que uhum. dá um, uma agilidade fabulosa. Ao é, filme. Uma, é um grande filme para estudante de cinema, vamos dizer, Com aprender certeza, a filmar. Para né? estudante de cinema e para advogados e também. Advogado, é porque é um filme que tem como base máxima, né, como mote maior, a força da argumentação. Uhum. A personagem do Henry Fonda vai aos poucos, a partir daquela dúvida dele, dos argumentos que ele apresenta. Mexendo com os conceitos de cada um daqueles outros 11 que compõem o júri. Uhum. E assim, se a gente pega, por exemplo, é, o nosso caso brasileiro, né? filmes brasileiros que tratam de júri. Como você mesmo disse, né? Fora dos Estados Unidos, eles são um tanto mais raros, né? De, de, é, mas de aqui no Brasil né? o melhor exemplo que eu conheço. Que eu considero o melhor filme de tribunal feito no Brasil e é também um dos melhores do mundo, também é um grande Ótimo, filme. Uhum. É o caso dos Irmãos Naves, do Luiz uhum. Sérgio Pesson, uhum. um filme que se inspira num, naquele que é considerado um dos maiores erros jurídicos da história brasileira. Uhum. No começo do século, do século passado, acho que foi nos anos 30, se não me engano, dois irmãos são acusados, a partir de provas circunstanciais, como culpados da morte de uma terceira pessoa. Uhum. E apesar de essas provas serem circunstanciais, os dois teriam tido uma pequena discussão com essa pessoa. O advogado, por força da pressão da opinião pública, termina condenando os dois. Os dois vão a julgamento e todas as provas que são apresentadas são condenatórias. Uhum. Apesar da luta de um advogado em provar a inocência dos dois irmãos, eles são condenados mesmo. Uhum. Uhum. E isso só anos depois é que fica provada a inocência dele e eles são libertados. Mas é um erro, um erro grosseiro uhum. provocado por uma conjunção de fatores envolvendo a opinião pública, um delegado carreirista que queria mostrar serviço e queria mostrar que era eficiente no que fazia. Então, tudo isso junto terminou condenando uhum. injustamente uhum. dois irmãos a ficarem anos e anos presos sem ter cometido o crime. O person enfim, genial, né? Genial. Sim, ele, ele Infelizmente é... morreu muito, muito novo. Cedo, né? morreu... Pouco tempo depois, com pouco mais de 40 anos, mas deixou uma obra pequena, é mas fantástica. Além do próprio caso dos irmãos Naves, tem o um São Paulo Nossa, Sociedade Anônima, uhum. que é outro uhum. grande filme que ele fez um pouquinho antes desse. Uhum. Um é, grande é, diretor. É. E, então, é, e daí o que mais que a gente pode falar? O Tropa de Elite também tem, Tropa né? Tropa de Elite 2. Dois, dois, principalmente. Porque o né? um, um, um é um filme policial, é um uhum. policial típico. Uhum. O direito até que é mencionado, mas não é o forte do filme. Já no 2, não. O 2 tem uma pegada bem diferente. Tem uh, uma personagem muito marcante nessa questão do direito, que é a personagem do, do Fraga, vivido pelo Irandir Santos, que é um defensor dos direitos humanos, é um professor. É uma figura a figura que foi extremamente polêmica. Mêmica. Todo esse, esse roteiro foi muito, muito debatido na época do, do, do é, lançamento. O próprio né? Zé Padilha disse que, quando foi preparar O Tropa de Elite 2, até por conta de muitas críticas que ele recebeu do primeiro, ele quis, de uma certa forma, se redimir e reposicionar a figura do Capitão Nascimento. Que nesse segundo filme ele passa por um processo assim de meia-culpa, de reavaliação das posturas dele como policial uhum. e tem o um contraponto na figura do Fraga. No começo uhum. os dois são antagonistas, mas aos poucos eles começam a perceber que têm mais em comum do uhum. que o contrário, né? Uhum. Tanto é que no final, o nascimento é o grande depoente de uma CPI que o Fraga é eleito deputado estadual, termina Uhum. É, conseguindo instalar e que envolve a corrupção da polícia, a corrupção uhum. nos altos escalões do governo estadual. E se a gente pensa no caso brasileiro, a gente vai ter também alguns exemplos de televisão, né? Me vem na cabeça, sei lá, a Linha Direta fez é, umas linha coisas direta, assim, né? Mas aí eles chegava mais casos de pessoas desaparecidas, vez ou outra tinha alguma uhum. questão jurídica, né? Uhum. Mais recentemente teve aquela minissérie Justiça uhum. que entrelaçava várias histórias uhum. que tinham como mote a questão da justiça, o fazer justiça com as próprias mãos, o acreditar na justiça, uhum. o, o valor da justiça. Ele pegava uhum. quatro historinhas e ia misturando elas. Uhum. É um muito um bom exemplo recente. Bom, em resumo, o que, que, o, que, que o cinema pode ensinar para a gente nessa questão entre os, da relação dos homens e das leis assim? Ele já traz um produto acabado, dramático, forte, é, interessante de se ver, mas não é só um entretenimento pelo entretenimento. Sempre tem alguma lição que você pode aprender de um caso específico que é retratado ou da conduta de um advogado, ou de um promotor ou de um juiz. Tem até um filme bem interessante não muito conhecido, chamado Um Juiz Muito Louco, o título é horrível. <laughs> é aquele, é, aquele tipo, é, o, o título americano, se fosse traduzido corretamente, seria a última, é, eu não lembro agora o título original, mas eu acho que é a última segunda de outubro, tem alguma uhum. coisa a ver com uhum. o dia, da, com okay. a segunda-feira do mês de outubro, alguma uhum. é coisa assim, uhum. é o título original, que é o dia que acontece uma sessão específica lá da Suprema Corte americana. No Brasil virou um juiz muito louco. <laughs> Aquele, parece aqueles títulos assim de chamada de exato, sessão da tarde. Exato. A Isso galera merecia... vai arrepiar com esse juiz muito louco. Uma coisa assim. Esse mereceu um livro também, né? Os títulos mais estranhos. Mas é uma, é uma história que mostra a indicação de uma mulher, a primeira mulher a compor a Suprema Corte Americana. No filme ela é vivida pela Jill Claiborne. É um filme uhum. do começo dos anos 70. E lá, ela, apesar de mulher e, e de ser jovem em relação aos outros juízes que compõem a Suprema Corte, ela, é, ela tem um perfil bem conservador, bem uhum. rigoroso no uhum. cumprimento das leis, bem legalista mesmo. E ela entra em confronto com um dos juízes mais velhos daquela Suprema Corte, que uhum. é vivido pelo Walter Mattal, uhum. uhum. que é extremamente liberal, uhum. o oposto extremo dela. E é daí que vem o humor é uma uhum. comédia. Uhum. E é daí que vem o humor desse filme, uhum. do confronto entre essa jovem juíza conservadora uhum. com, é, e esse juiz bem mais velho e extremamente liberal, uhum. boa praça, brincalhão. Então, todo o humor do filme vem do, das discussões e, claro, com a convivência, você percebe que eles têm, da mesma forma que no, no outro filme que eu citei. É, eles têm mais semelhanças do que desigualdades. E a, uhum. e a coisa funciona a partir daí. O Walter matal é, é sempre certo, uh -huh. muito divertido. Só ele uh -huh. em cena já, já paga, qualquer, já paga <laughs> qualquer filme. Tá ótimo. Então, assim, para o pessoal de casa poder anotar um top 5, assim, Marden, dos filmes. A gente falou do Doze Homens. Doze um Homens, Uma aí, né? Sentença, Filadélfia uhum. também, que é outro grande filme. O Veredito, que uhum. é outro filmaço do mesmo Sidney Lumet do Doze Homens uma Sentença, o caso dos irmãos Naves e aí eu fico Glória eu glória feita de sangue Pronto. do Kubrick, já deu lá cinco Pronto, fechou. e assim. Quem quiser conhecer mais, vamos mostrar o livro ali, mano. Está né? lançado pela Arte Letra, né? Ah, esse, aqui a capa grande, claro, que reproduz justamente uma cena crucial uhum. do Doze Homens em uma sentença. Então aí, aí você pode passar o ano inteiro assistindo se quiser, né? Mais filmes, de um ano até. Mais se, de um ano, se pegar um se filme por dia. Um dia, por dia dá mais, dá um mais de um ano. Dá aí quase fazer, um ano e meio. Fazer todo esse é, é verdade, né? dá bastante. Se for pegar séries, então dá pelo menos ah. três anos dentro do tribunal. É, é Para pegar as temporadas todas, é muito. <laughs> Deus. Só só Lei e Ordem já dá um ano de <laughs> Só Lei Ordem já vai dar um. Tem vários uhum. subs, é, Lei Ordem, Lei Ordem Não, Especial. E, e a Lei é Ordem Original, a primeira, teve 20 temporadas. Nossa! Então, nossa e... Chegou quase nos Simpsons, então. Pois é. <laughs> e fora esse, tem mais outros dois que são guias gerais é, né, de são filmes. São guias gerais, bem variados. Uhum. Tanto é que os outros. Dois guias, os filmes estão misturados, não obedecem um critério, uma ordem pré-definida. Esse aqui não, os livros estão listados já em ordem alfabética. Ah, certo. É fácil de, é bem, de consultar. Bem bacana de. Isso serve como uma obra de consulta mesmo, Sim. né? Legal. Bom, gente, é, o nosso cinema está terminando, mas eu queria ainda é, deixar aqui o, o, o aviso, né? O endereço aqui. Quem quiser né, acompanhar aí mais dicas do, do mar enfim, discutir um pouco de cinema, você tem lá o seu canal do YouTube também, Sim, né? Sim, tem um, tem um site onde tá tudo. Um está tudo. tudo reunido. Uhum. Né? os meus comentários, os vídeos que eu produzo, o cinemarden.com.br. Lá você já vai poder ver, enfim, conhecer muito mais aí as dicas aí do de cinema do Madey Machado. Muito obrigado mais uma vez pela obrigado presença a vocês aí, é Marden... Um prazer estar aqui. Enfim, volto sempre. Obrigado. O Cine Federal de hoje fica por aqui. Aqui embaixo estão os nossos endereços da nossa TV para você assistir esse e outros programas. Curta a nossa página também lá nas redes sociais. Eu volto na semana que vem. Um abraço, tchau, tchau.